cabeça. Vem comigo. Tá vendo aí os sinais, tô falando. O tempo é curto e Jesus tá voltando. Eu creio que ele já tá chegando. E Jesus te ama e quer seu coração. Ele me enviou, então preste atenção. Hoje o seu tempo está passando, irmão. Hoje aceite a Jesus, irmão. Mas saiba, mano, que Jesus te ama e quer ser seu amigo. Mas venha logo que ele tem plano contigo. Venha logo que ele tem plano contigo. Eu não ficava mais aí não, hein? Procurou a igreja, meu irmão.